Seu pai? Não sei. Você veio com quem, Vitor? Você tá com a minha mãe. Cadê a mãe do Vitor? Cadê? Deixa eu ver. Ah, tá ali. A mãe não quer nem levantar a mão. Não, vai levantar a mãe. Não. Não deixa ele sozinho, não, viu? Você tem quantos anos? É pequenininho você. Eu tenho dois. Dois, tá. Dois anos. Tá legal, Vitor. Legal. Você tá gostando do show? Tô sim. É, tá. Tá, obrigado pela presença, viu? Vou agradecer a sua mãe por ter deixado você subir ao palco. Era só com 15 anos, mas não sei por que você subiu. Meu tio, eu vim escondido. Ah, você veio escondido. Você veio escondido, tá. Ah, então eu vou deixar você aqui. Era só 15 anos. Não, eu fala, eu não pra vou falar ninguém. Pra ninguém, peraí, tá? Tá. A gente não conta, né? Segredo nosso. Segredo nosso, tá. Qual que é o seu nome? Rafaela, você tem quantos dedos em cada mão, Rafaela? Em cada? Cinco. Cinco. Então levanta assim os dois. As duas mãos. Isso. Levanta toda, tá bem? Então cinco mais cinco? Dez. Dez. Conta pra gente então. Um, dois, três, quatro, cinco, sete. Não, cinco. Começa de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, sete. Peraí, deixa eu ver um negócio. Você entendeu o que ela apontou ali? Quantos dedos você tem em cada mão? Cinco também, sim. Não é isso? Qual que é o seu nome? Juliana. Juliana, levanta os dois braços. Conta pra gente, vai lá. Vamos ver se ela acha que ela confundiu alguma coisa. Vai lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez, onze. Isso é o certo, entendeu? Faz assim, conta só uma mão. Só levanta só aquela. Conta só aquela, vai lá. Quatro, cinco. Aí tudo bem, né? Abaixa essa. Vamos começar de novo. Começa de novo. Aquela um. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá, levanta as duas. Cinco mais cinco. Dez. Dez. Então vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez, onze. Não tá certo. Alguma coisa errada, né? Você sabe aquela fábula que é conhecidíssima? A Branca de Neve. Isso é tranquilo pra você. Claro, você conhece aqueles anõezinhos? Quantos anões tinham a Branca de Neve? Alguns. Alguns, é, perfeito. É. Alguns. Só alguns, perfeito. É, até porque... Não, tem o James Bond, né? Bem conhecido. O 00, James Bond, lembra, né? Qual que é? Sim. 00. Tem um número, é que eu não tô lembrando. Ah, não, tem um número, mas... Quantos dias tem a semana? Quantos dias tem a semana? Segunda, terça. Não, quantos? Soma? Somando tudo dá? Oito. Oito, perfeito. Tem oito você dias. Você veio com quem? Você veio com Peraí, quem? Peraí, tem oito dias. Ah, com seu marido, ela manja bem, né? Tem... Peraí, Sani, tem oito dias a semana? Ou... Quantos dias tem a semana? Sete. Quais são os dias? Fala. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Quantos? Quanto você contou? Conta segunda, lá. Terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Quantos são? Sete? Você tá certo? Não. Quantos são? Segunda? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Depois a quinta é o quê? Sábado, domingo. Tá certo? Tá! A conta, ó. Segunda, terça... Terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Quantos dias são? Sete. Tá meio confuso o negócio aqui, né? Põe a mão pra frente, assim, ó. Conta. Segunda, segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Quantos dedos tem? Seis. Isso, então. Tá certo, né? Tá certo? Perfeito, tá certo. Tá o mesmo quem eles vieram aqui, né? É, perfeito. É isso. Foi. O que é você? Não sei. Quem que é de Biliscó? Bicho. Seu nome? Laura. Você beliscou ele, Laura? Não, ele me beliscou. O que foi? Ele me beliscou. Eu me beliscou. Quem é que te beliscou?
O que, que é? Ele me desculpa. Inverte aqui, ó. Troca aqui de lugar. Troca aqui, porque tá faltando um pouco. Seu nome qual que é? Dilo. Tá. O seu? Renata. Renata, e o seu? Laura. Laura, tá. E o seu? Mais 70, mais esquece. Eu sei meu nome, pera. Não consigo. Vou de tanto. Você não sabe? Incrível, né? Quanto mais 70, mais esquece, ó. Você veio com quem? Você veio com quem aqui? Eu vim com o Pedro. O Pedro. Pedro. Você lembra o nome do Pedro e não lembra o seu? Qual que era o seu? O seu? Pedro, como que é meu nome? Por quê? Mais alguém aqui? Tem aqui na frente. É. O que aconteceu? Nada, não. Estou perguntando. Que bicho. Foi ele aqui, ó. O que, que foi que aconteceu? Quem que te beliscou agora? Deixa eu só fazer uma pergunta aqui. Você acha certas pessoas beliscarem os outros? Não. Não, né? Você acha? Não. Não, né? Tá errado isso, né? É, tá certo. Lá. Troca, porque tá... É, tá incomodando, né? Tá bugado aí. Você viu? O pessoal tá beliscando, você entendeu? Isso é uma violência. O Jorge é feio isso, né? É feio. Jorge, você acha certo isso aí, o pessoal beliscar os outros? Oi? Jorge, você não acha certo? Não, sou Jorge. Não? Não. Qual que é o seu? Lagartixa. O que foi? O que é? Quem que foi? Peraí, pode ser o lagartixa? Lagartixa, inverte aqui, vai. Lagartixa, vai lá. O que foi aqui, você? O homem não vai fazer. Quem, ela? Tem nada a ver com isso. Tá olhando pra cá. Troca com ela. Troca. Melhor, né? Aí não tem problema. Acho que agora vai. Agora deu, vai. Bora. Você beliscou ele? Não. Você fez alguma coisa pra ele se beliscar? Não, eu? É. Mas tá lá no... Peraí, Edu, ó. É, eu vou ficar longe até pra você... Isso não tá legal, acho que ela tá achando. Quando era mulher, era um beliscão com homem. Fala, Catiche, você era casado, velho? Velho, você era casado. A senhora Tisha tá ali. Eu não tava aqui, parado. Tá gravando, né? Quer que deixe ele aqui? Deixa, tá, mano.